Fãs da OnePlus, finalmente saiu aí o OnePlus Nord 2T. Ele era aguardado aí e hoje saiu oficialmente no mercado internacional. Ele tem câmeras poderosas, hein? Um carregamento rápido de 80 watts e um processador potente. Ele é a mais nova aposta aí do segmento de celulares intermediários premium. Quer saber mais sobre esse celular e como adquirir? Fica até o final desse vídeo que eu vou te contar. Aliás, já se inscreve aqui no canal também, que tem vídeo todo dia às 22 horas com ofertas como essa. E fora isso, no nosso grupo no WhatsApp e no Telegram tem ofertas exclusivas com cupons de desconto. Participa lá, que tá aqui no comentário fixado. Aliás, o link desse celular também vai estar no comentário fixado aqui embaixo se você quer adquirir aí no lançamento mundial. Eu vou mostrar até o meu computador aqui, o celular, para você dar uma olhada aí e ver se você quer comprar mesmo ou não esse OnePlus Nord 2T, que é o lançamento da OnePlus. Tá aqui então na tela do meu computador aí. E o processador dele aqui, ó, se você já quer saber, ele é o MediaTek Dimensity 5G. Ele é o MediaTek Dimensity 1300 5G, na verdade. Aqui mostra o que vem, inclusive, ó, vem a caixinha, os manuais, vem uma case, a caixinha muito bonita aqui, Nord, um carregador aí, e o celular e o cabo. Infelizmente, também não vem fone de ouvido. Isso eu sempre falo em todo vídeo aí de celular, que infelizmente já não estão mandando mais esse item na caixa. Aqui tem mais fotos dele, ó. Diz aí que ele é 80 watts, como já havia dito. Ele tem uma bateria de 4.500 mAh, 50 megapixels aí da câmera, que ela é tripla. Não entendi, na verdade. Ah, não, isso mesmo, é tripla. É que parece que tem dois ali, né? Aí tem uma câmera de selfie, que é de 32 megapixels. E aqui, ó, já diz que ele é um AMOLED, um fluido AMOLED, o HD 6.43 polegadas a tela, e ele é 90 Hz. Aqui ele mostra que tem a versão gray, que é o cinza, e tem a versão green. Ué, deveria ser verde então, né? Tá uma cor meio branca aqui. O carregador dele que vende 80 watts, o que já é muito bom, né? Aí ele já vem com um Android, pode ficar tranquila, não precisa ficar com medo, né? Pois é, a versão global. Aqui para baixo tem mais informações sobre ele também. Ué, não tem aqui informações? Pelo jeito vão preencher ainda, mas o que é bom é que tem aqui a avaliação já de brasileiro que passa confiança aí para você estar comprando nessa loja e aproveitar aí esse lançamento mundial. Aliás, também tem aqui um cupom de desconto que aparece aqui que é válido aí até o dia 13 do 5. Aqui, ó, é o OnePlus 60 e o OnePlus 170. Eu vou deixar aqui no comentário fixado para você aproveitar, lembrando que eles têm um prazo, hein? Se não estiver funcionando assim que você está vendo esse vídeo, infelizmente esgotou. E os preços aqui, ó. Esse aqui de 8 de RAM, que é a versão Gray, tá R$ 2.185,47 nessa promoção que vai levar um dia para acabar. E o valor normal, R$ 3.642,41. Aí o outro aqui, ó. Ué, é o mesmo preço. R$ 2.185,47 também. Pois é, a versão de 8 de RAM também com 128 de memória. Sempre aproveita aqui o cupom da loja, os cupons da loja, que dão um desconto maior aí para você. Além desse cupom aqui, se ele tiver funcionando ainda, é claro. Aqui já tem 69 pedidos, tá com poucos pedidos ainda porque é lançamento, tem 5 avaliações já, o que é muito bom, e 5.0 estrelinhas. Agora aqui quem tá vendendo é a própria OnePlus Official Store, que tá desde 2012 no AliExpress. Que maior confiança que essa para você estar comprando nessa loja aqui. Como disse, no comentário fixado tá o link para você aproveitar essa oferta, hein? O frete é o AliExpress Standard Shipping, só que fique ciente que se você for taxado, você vai pagar aqueles R$ 15 de despacho postal. Eu sempre gosto de frisar isso
para você entender como que funciona. Até porque às vezes tem pessoas novas que caem aqui no canal e não sabem como funciona. E saiba que você corre o risco de ser taxado, hein? Até porque celular estão sendo todos ou quase todos sendo taxados. Às vezes você tem relatos nas avaliações aqui do produto se a pessoa foi taxada ou não. Mas já separa aí um dinheirinho aí para estar tá pagando a taxa se você for taxado, que fica aí por volta de R$ 150 a R$ 300. Ou se você tiver muito azar, vai aí para R$ 400. Ok? Bom, se você teve interesse, como já disse pela terceira vez, está no comentário fixado aqui embaixo. Se esse vídeo foi útil para você de alguma forma, deixa seu like aqui embaixo. Teve alguma dúvida, deixa nos comentários que eu vou te responder ou trago em mais vídeo aqui no canal. É claro que vou dar prioridade se você clicar naquele coraçãozinho que fica aqui embaixo e deixar sua dúvida lá. E agora vai aparecer dois vídeos aqui na tela. Clica neles que eu te espero lá. Até mais!